sublime orquestra. Melhorados os homens, não fornecerão ao mundo senão bons espíritos. Estes, encarnando-se por sua vez, só fornecerão à humanidade corporal elementos aperfeiçoados. A Terra deixará então de ser um mundo expiatório, e os homens não mais sofrerão as misérias decorrentes das suas imperfeições. Allan Kardec. A vida é orquestra sublime de sentimentos, em que comparece o amor na condição de maestro divino a reger a grandiosa partitura espiritual. Diante do maestro austero e seguro, disciplinam-se obedientes os diversos instrumentos chamados a integrar a orquestra da vida. São eles os sentimentos humanos, que apenas logram executar a peça magistral, mantendo-se atentos sob a condução do amor, que lhes dá a dimensão exata da qualidade da sua execução. Assim, a renúncia só consegue transmitir a harmonia da sua parte na orquestração celeste, deixando-se santificar pelo amor, que afasta do ato do desapego toda impetuosidade orgulhosa, dando-lhe a suavidade e a paz de que se deve revestir. De igual modo, a tolerância, a indulgência, a misericórdia, a caridade, a responsabilidade, o carinho, o afeto, a perseverança, a fraternidade, a dedicação, integrando a mesma orquestra, somente cumprem a sua parte na execução da peça musical, abandonando-se à direção do amor, em sua feição sublime, o qual dá a cada um desses sentimentos a qualidade exata de expressão dentro da harmonia do conjunto. Mesmo a paixão, em suas características de determinação e força, é chamada a integrar a grande orquestra da evolução. Quais instrumentos de percussão de uma grande orquestra da Terra? Desde que se predisponha à disciplina do amor, que saberá dela extrair os efeitos necessários à grandiosidade da apresentação. Ouve, assim, com atenção, os sons que se elevam do teu coração. Se eles te parecerem confusos, como se expressos por instrumentos individualistas ou desafinados, busca submetê-los à condução do amor, a fim de que a orquestra da tua vida passe a executar a música sublime do universo, transformando-te dia após dia em legítimo filho de Deus. Rodrigo, Bilhetes Fraternais.